Esse é um dos animais mais inteligentes do mundo. Conheça o corvo, o pássaro que imita a voz humana melhor que o papagaio. Olá. Olá. Pensa num bicho desenrolado. Se existe um animal pica no mundo, esse animal é o corvo. Ele imita a voz humana tão bem que consegue reproduzir até o tom de voz que você usa com ele. A voz desse bicho é de arrepiar. Em cativeiro, ele usa essa habilidade para se comunicar tanto com seres humanos quanto com outros animais que estão no mesmo ambiente. Por exemplo, neste vídeo, ele literalmente está latindo. Na natureza, ele utiliza essa habilidade por diversos motivos, mas um dos mais impressionantes é sua capacidade de imitar predadores para roubar comida. Ele consegue imitar sons de lobos, raposas ou outros predadores para que eles abram uma carcaça que ele mesmo não consegue abrir para se alimentar. Esses caras têm um olho afiado para essas oportunidades. Além dessa habilidade vocal, eles também usam muita linguagem corporal. Por exemplo, conseguem apontar para objetos com o bico. Essa capacidade de interação complexa demonstra o quão inteligentes e sociáveis eles são.